Olá gamers, tudo bem com vocês? Então, SR16 aqui com mais um vídeo para mostrar que o contrato de usuário da PlayStation Network foi atualizado hoje, dia 7 de outubro de 2020. Ao acessar, né, o PlayStation 4, pediu para atualizar, para conectar na internet, e ao conectar apareceu esse contrato. Então, eu recomendo pausem o vídeo para ler com cuidado. Vou passar aqui, gravando direto do celular, porque eu não tenho placa de captura e a captura do PlayStation 4 não permite nesta parte, ó. Nem vídeo. Então, só pausar aí para ver todo o contrato. Estou com dois gatos aqui enquanto gravo. Quer som, desconsidere. Tá aí, última revisão. Para mais informações, os links. É telefone nos Estados Unidos, meu computador ligado Brasil. Aceito. Bom, e vai começar as configurações de privacidade. Aqui eu não mudo nada, que já estava. Aqui também. E está atualizado. Isso aí, a minha PSN, canal no YouTube, na Twitch, Tom Gamerzudo. Tá, eu fiz transmissões lá, esses 2 dias atrás, não deixei online. Confira nos canais, minha ID, valeu, fui.